Golpe é esse, Rodrigo Bocardi. Bom dia para você. Bom dia, Chico. Bom dia, Ana. Bom dia a todos, viu? Muito cuidado se o celular ficar mudo de repente. É bom ligar na operadora porque é assim que começa esse golpe. E quem explica os detalhes pra gente é a Patrícia Falkowski. Você vive conectado com ele. Celular tá na mão mesmo de todo mundo. Aí, de repente, ele para de funcionar. Já bate aquele nervoso. Você desliga, liga e, se não der certo, entra logo em contato com a operadora para saber, afinal, o que está acontecendo. Agora, imagine descobrir que você não está com nenhum problema de sinal, não. E sim, sofrendo um golpe. Eles me falaram que eu tinha ligado, solicitando o bloqueio do meu telefone porque tinha sido roubado. E eu falei, imagina, não fiz nada disso, meu telefone tá comigo, não aconteceu nada disso. Primeiro, o golpista consegue o número do celular da vítima e os dados mais importantes dela, como CPF e RG. Depois liga para a operadora como se fosse cliente, pedindo para desativar o aparelho que teria sido roubado. Assim, habilita um novo chip com a mesma linha, coloca em outro aparelho e passa a ter acesso às informações da conta corrente, porque alguns bancos mandam mensagens com saldos e outras informações para os clientes. O passo seguinte é fazer as movimentações financeiras. No caso desta vítima, foram mais de 30 mil reais em 12 horas. Tinham feito pagamento de 7 mil e pouco, 7 mil 200, 7 mil 300. Fizeram um empréstimo de 20 mil reais na minha conta. Fizeram mais uma TED. E aí eu olhei tudo isso e liguei no banco. A Polícia Federal e a Federação Brasileira de Bancos assinaram um acordo para combater crimes envolvendo fraudes eletrônicas. A ideia é trocar informações rapidamente para conseguir identificar os golpistas. Este advogado especialista em direito bancário diz que essa parceria é essencial, já que as quadrilhas estão cada vez mais ligadas na tecnologia. Processo danoso nesse tipo de golpe específico, ele inicia com a clonagem de uma linha telefônica de um celular e ele encerra-se com a quantidade de operações atípicas que são realizadas pelo banco e sem um monitoramento eficiente. A Febraban diz que os bancos investem 2 bilhões de reais por ano em sistemas de segurança e que os clientes também podem evitar contratempos, não abrindo links, mensagens e sites desconhecidos, por exemplo. A vítima fez boletim de ocorrência e está esperando uma resposta do banco que abriu um processo para avaliar a fraude. É óbvio que todas as instituições financeiras, elas têm que investir e continuamente investir. Para quê? Para assegurar que o banco tenha a plena certeza de que realmente é o seu cliente. Isso é um aspecto importante. Em segundo lugar, da parte do cliente, é sempre válida a recomendação da educação digital, que eles não podem e não devem colocar as suas vidas dentro de telefones celulares. Por quê? Há sempre um risco permanente de que ao perder um telefone celular, eles estejam perdendo dados e informações da vida inteira. Tá aí. É importante a atenção mesmo de quem usa, do cliente no caso dos bancos, mas essa responsabilidade sobre a segurança total não pode ser do cliente, e sim o próprio banco que tem que oferecer essa segurança. Chico e Ana. Exato.